A Batalha do Mar das Filipinas, também conhecida como Batalha Naval das Marianas, foi a maior batalha de porta-aviões da Segunda Guerra Mundial. Os japoneses, na tentativa de defender as Marianas da invasão norte-americana, reuniram a sua força mais poderosa de porta-aviões para uma batalha decisiva. Mas por causa da desvantagem numérica e qualitativa frente aos americanos, sofreram uma derrota esmagadora, que se mostraria decisiva para o fim do poderio naval japonês no Pacífico. O ano de 1943, na Guerra do Pacífico, foi marcado por diversas ofensivas dos aliados no Pacífico Sul, com destaque para Nova Guiné e nas Ilhas Salomão. Quando o poderio aeronaval japonês na região se extinguiu no final desse ano, as atenções do conflito se voltaram para o Pacífico Central, com destaque para a campanha das Ilhas Marshall e Gilbert. Isso fazia parte do plano americano de ilha em ilha, que visava conquistar os territórios japoneses pelo caminho, a fim de se aproximar cada vez mais do território nacional do Japão. Em junho de 1944, depois de diversas conquistas pelo Pacífico Central, o próximo alvo dos americanos eram as Ilhas Marianas, composta por Guam, Saipan e Tinian. Se elas fossem tomadas, os Estados Unidos poderiam bombardear o território japonês com os seus novos B-29. Para os japoneses, os territórios anteriormente conquistados eram apenas postos avançados, mas as Marianas faziam parte de sua linha defensiva principal, além de ser um ponto vital de comunicação com as regiões meridionais. Os japoneses ainda acreditavam que poderiam barrar o avanço americano com uma batalha decisiva, e tinham de prontidão uma gigantesca frota de porta-aviões. Quando os americanos invadiram Saipan no dia 15 de junho, a Marinha Imperial enviou seus poderosos navios para defendê-la. A força japonesa, sob comando do vice-almirante Ozawa Jizaburo, era composta por 9 porta-aviões e cerca de 450 aeronaves embarcadas, que seriam apoiadas por pelo menos 300 aeronaves em terra que estavam nas Marianas. Contudo, a força americana, sob comando do almirante Raymond Spruance, era muito maior, composta por 15 porta-aviões e mais de 900 aeronaves. Os modelos americanos eram muito superiores aos japoneses, e contavam com pilotos muito bem treinados e experientes, diferente do lado japonês que contava em sua maioria com recrutas, já que tinham perdido seus pilotos experientes em Midway e em Guadalcanal. A luta começou no dia 19, mas diferente de uma batalha de porta-aviões convencional, onde os dois lados se atacam ao mesmo tempo, essa foi um pouco diferente. O vice-almirante Ozawa sabia que as suas aeronaves tinham mais alcance que as do inimigo, e decidiu realizar o seu ataque numa posição que não seria atacado. Do outro lado, o almirante Spruance decidiu usar o dia 19 para bater os aviões inimigos, e só realizaria o seu ataque no dia seguinte. No entanto, a falta de pilotos experientes para os japoneses custou muito caro. Quando alcançaram a frota americana, eles foram alvejados. Todos os bombardeiros e torpedeiros que se aproximavam dos porta-aviões eram abatidos, e a quase impenetrável barreira dos Hellcats destruía as aeronaves inimigas com muita facilidade, tanto que os pilotos americanos passaram a chamar essa batalha de caça aos perus. Como resultado, somente um couraçado seria danificado, e nenhum navio foi perdido. Para piorar a situação dos japoneses, ainda nesse dia, eles perderam seus dois maiores porta-aviões por conta dos submarinos americanos, que atuavam no mar das Filipinas, apesar de o Taiho ter sido afundado pelo péssimo controle de danos da tripulação. No dia seguinte, foi a vez dos americanos atacarem. Foi muito difícil encontrar a frota japonesa, ela estava ao limite de seu alcance, e só conseguiram achá-la durante a tarde. Apesar disso, o ataque americano foi muito bem sucedido, afundando com sucesso o porta-aviões leve Rio e danificando outros 3, além de afundarem 2 petroleiros e danificarem outros 6 navios. Pouquíssimos aviões foram derrubados. Entretanto, por conta do ataque ter sido enviado tarde demais, muitas aeronaves americanas não conseguiram retornar para a frota. Muitas ficaram sem combustível e caíram no mar. Os norte-americanos perderam muito mais aeronaves por esse motivo do que pelas antiaéreas japonesas. O dia terminou com uma grande vitória americana, e as forças japonesas, completamente destruídas, tiveram que recuar. Eles lutaram contra uma força inimiga esmagadoramente superior em número e em qualidade. A Batalha do Mar das Filipinas, diferente de todos os outros embates de porta-aviões, não foi nada equilibrada. O Japão passou praticamente o ano todo de 44 construindo a sua força de porta-aviões, apenas para ver 90% dela ser destruída em uma única batalha.
os japoneses, nunca mais conseguiram organizar uma grande força de porta-aviões até o fim da guerra. E depois da conquista das Marianas, os B-29 agora estavam ao alcance das ilhas japonesas. Embora a derrota do Japão já tenha se tornado uma questão de tempo desde Guadalcanal, a Batalha Naval das Marianas acelerou muito a sua derrota na Guerra do Pacífico. 5 minutos são insuficientes para abordar uma das maiores e mais complexas batalhas da Guerra do Pacífico, e muitas informações importantíssimas ficaram de fora. O objetivo desse vídeo é servir como resumo para futuramente fazer um documentário mais aprofundado sobre a batalha. Portanto, para não perder os próximos episódios, inscreva-se no canal e deixe o seu like. Eu vou ficando por aqui e até a próxima!